Bem, a dona Leia hoje não larga o PC. Estive a preparar as aulas que vou dar. Mas agora sabes de quem é que eu estou à procura? De quem? Do teu namorado. Do meu namorado? Ai, problema de quem, dona Lei? Então, ele não é assim tão rico e com um nome tão sonante. Certeza que há uma referência dele aqui na internet. Ou pelo menos naquelas revistas sociais. Mas olha, não encontro nada. Que nome é que pôs? Carlos Andrade. Lógico, dona Lei. Tenho que pôr Carlos de Andrade. De. Carlos de Andrade. Não, nada. Ah, espera. Jogador de cricket. Ai, o que é isso? Ah, é uma espécie de beisebol, mas inventado pelos ingleses. Ai, de beisebol, conta aqui tudo. Sim. Ai, por isso é que ele é todo atlético. Deixa ver se tem uma fotografia. Ai, veja, veja as fotos, dona Lé, veja. Não, não tem nada. Oh, que pena. Ai, eu queria tanto vê-lo jogar. Vou-lhe mandar um conecta, dizer que o vimos, que o descobrimos na net. Ai, ele vai ficar todo contente. Olá, mãe. Olá, filho. Queres comer alguma coisa? Ah, um bolinho até machava. Cricket? Estou tramado. Agora pensei que eu sou jogador de cricket. E pensa isso porquê? Mas outra mentira, Carlos Miguel, não é? Não, mãe, não. É, ela diz que foi à internet e viu que era jogador de cricket. E agora quer ver os treinos. O que é que eu faço? Olha, é bem feito. Eu estou farta de dizer que a mentira tem pernas curtas. E tu mentes tanto, Carlos Miguel, tu mentes tanto que um dia destes ainda te metes numa confusão a sério. Tenho que investigar o assunto agora. Olha, mas até pode ser interessante começar a jogar cricket. Mas eu não quero saber disso.